Eu acho que tanto eu bebi água gelada e a sua minha Deus, eu acho que eu congelei o corpo. Pessoal, vamos lá pra cima e começar a caçar uns caroços de café. Começa enjoado ali, não pode ver que vai pro lado da Tobata que ele quer começar a encher o saco. Os pneus tá aqui pra gente sentar, pra não tomar alavanco. E a bichona tá aqui. Eu tenho até um inscrito aí, né? Tava querendo saber algumas partes da Tobata. Essa Tobata aqui, o inscrito aí do canal, se estiver vendo esse vídeo, esse trator aqui é só para carreto. Eu não tenho como tirar essa carroça, colocar aqui roçadeira, não tem como. Ela tem desse modelo, mas de manete. A manete é um negócio comprido, tem aqui que você fica assim com a mão. Essa aqui é de volante. Então, no caso, essa aqui é igual jirico, é só mesmo para... Não, o jirico ainda consegue colocar os implementos. Mas essa aqui não tem como desengatar nada aqui para colocar roçadeira ou pilamiço, coisa, não tem como. Esse aqui mesmo é só para carreto, tá vendo? É só para carreto. Aí ele falou que tava faltando umas peças. Mas qualquer coisa ele fala onde é. A gente... Se for a mesma coisa aqui na frente, tá vendo? Se for o mesmo modelo aqui na frente, que é de manete, é desse tipo aqui. Só muda dali pra lá, né? Mas tá aí. Eu acredito que, como diz, não pode estar faltando nada, né? Por exemplo, não pode estar faltando a tampa, nem pode estar faltando isso aqui. Não pode faltar isso aqui. Então, se estiver faltando, pode ser uma coisa à toa, né? Oi, igual isso aqui também não pode faltar. Oi, amor. Né? Então, papai. Tá aí. Tá bem, amor? Tá online. Então é isso aí. Qualquer dúvida aí, é só vocês perguntar. Esconde, bebê. Eu tenho o manual dela, se precisar de saber alguma informação. Porque tem muita coisa, tá? Tem muita coisa que precisa ficar atento. Ou, por exemplo, piada. Troca de óleo da caixa de marcha. Ô, piada. Tia. O outro ele conversando com a filha dele online. Vamos ver. Bebê bobo. Vamos ver quem tá conversando aqui. E aí, bebê bobo? Então é isso aí, galera. Vamos continuar aqui. Alô, pessoal! Repara, não tá balançando demais. Nossa senhora! Esse motorista, o que você acha desse motorista aí? O que você acha do motorista? Esse arroz da porra. Ai, ai, olha lá, gente, deve estar azul lá, o pico da bandeira. Eu olhei umas 3 sacos, perderam. Cada sétima. Aí, cai tudo no chão, cai tudo no mato. É isso aí, pessoal. Aqui rasgou. Eu tava deixando de lado. Aí, pessoal. Eu vou aqui com barulho aqui. Não sei se é ficar. Só uma parada que eu me olhei esse barulho aqui.
Barulho aqui, eu não sei se entrou um pau aqui. Não tem nada aqui não. Tô achando que é. Tô achando que o barulho é aqui, ó. Já. Acho que é isso mesmo que uma vez deu isso. Achei que tinha entrado um pau lá. Vamos que vamos.